Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje na Segunda Guerra Mundial. E hoje, em memória pelo dia da sua morte, falaremos sobre a sniper soviética Rosa Chanina. Rosa Chanina nasceu no dia 3 de abril de 1924, no distrito de Ustiansky, 900 quilômetros ao nordeste de Moscou. Nasceu numa família grande e humilde, composta por 6 irmãos, para além de 3 outras crianças adotadas. A sua mãe trabalhava numa fazenda coletiva na região, e o seu pai era lenhador, que tinha sido ferido na Primeira Guerra Mundial. Após uma infância e uma juventude complicadas, conseguiria finalmente formar-se na Universidade de Arkhangel em 1941, na mesma época em que o seu país foi invadido pela Alemanha, no âmbito da Operação Barbarossa. Em dezembro desse ano, a sua família recebia uma carta informando da morte do seu irmão Mikhail, de 19 anos, enquanto combatia na cidade cercada de Leningrado. Em resposta a essa notícia, Rosa resolveu alistar-se no Exército Vermelho. Nessa época, os soviéticos começavam a treinar mulheres para a função de snipers, pois, por serem mais pacientes e resistirem melhor ao frio, encaixavam-se muito bem nessa função. Como não foi aceita, decidiu aprender a atirar numa carreira de tiro, apresentando-se novamente em junho de 1943, quando foi finalmente aceita para a Academia Central de Snipers Femininas. Formou-se na academia com louvor, tendo sido convidada para permanecer ali como instrutora, mas ela recusou, preferindo servir na frente de combate. No dia 2 de abril de 1944, juntou-se à 184ª Divisão de Infantaria, como comandante de um pelotão de snipers femininas, e 3 dias depois, matava o primeiro soldado inimigo. Assim que o matou, as suas companheiras relataram que Rosa sentou-se e, em choque, repetiu vezes e vezes que tinha matado um homem. A muito custo, foi acalmada pelas suas companheiras, que lhe disseram que ela tinha eliminado apenas mais um verme fascista. Com o passar do tempo, habituou-se, e meses depois, escreveria dizendo que matava os inimigos do seu país sem remorsos, pois estava defendendo a sua família e os seus amigos. No dia 17 de abril de 1944, receberia a Ordem da Glória de Terceira Classe, tendo sido a primeira sniper mulher a recebê-lo. No dia 22 de junho de 1944, os soviéticos lançaram a impressionante Operação Bagration, cujo objetivo era destruir todo o grupo de exércitos centro. E apesar dela ter sido ordenada para recuar e não participar nas ofensivas, desobedeceu a ordem e avançou. Mais tarde foi sancionada por ter ido à frente de combate sem permissão, mas não chegou a enfrentar a corte marcial. Participou ativamente na libertação da cidade de Vilnius, em julho de 1944, na qual capturaria, pessoalmente, 3 soldados alemães.
Era, reconhecidamente, muito boa em atingir dois alvos em rápida sequência, bem como em atingir alvos em movimento. Indo contra os regulamentos do Exército Vermelho, Rosa mantinha um diário onde anotava os principais eventos do dia a dia na frente de combate. Em agosto de 1944, o Exército Vermelho alcançava a fronteira da Prússia Oriental e Rosa já tinha 42 mortes confirmadas. Em setembro de 1944, a sua divisão, a 184ª, foi a primeira divisão soviética a entrar na Prússia Oriental, e Rosa estava entre as tropas da frente. No dia 16 de setembro, receberia a sua segunda medalha, a Ordem da Glória de Segunda Classe, por ter alcançado a marca de 51 mortes confirmadas. Em outubro de 1944, enquanto combatia na Prússia Oriental, presenciou a morte do capitão Igor Azeyev, um soldado premiado com a Medalha de Herói da União Soviética, e graças às suas ações em combate, receberia a Medalha da Coragem, sendo a primeira mulher sniper a recebê-la. No dia 12 de dezembro, um sniper alemão acertou-lhe no ombro direito, deixando-a incapacitada por alguns dias. No início de janeiro de 1945, recebeu do seu comandante permissão para participar na ofensiva da Prússia Oriental, cujo objetivo era expulsar os alemães de toda aquela vasta região. Nessa batalha, quase foi morta por fogo amigo, ao ser alvo dos temidos foguetes Katyusha. Escreveria mais tarde no seu diário: "Agora eu sei porque os alemães temem tanto os Katyushas. Que grande poder de fogo!" No fim dessa batalha, ela alcançaria a marca das 59 mortes confirmadas, e já era uma personalidade bastante reconhecida na frente de combate. Um jornalista canadense fez uma matéria sobre a sua atuação em combate, chamando-a de "o terror invisível da Prússia Oriental", catapultando-a para a fama também nos Estados Unidos. Tanta atenção deixou-a receosa, vindo a escrever em seu diário: "Não entendo por que tanto rebuliço. Não fiz mais do que qualquer outro soldado soviético faria para proteger a sua pátria." No final de janeiro de 1945, os combates na Prússia Oriental intensificaram-se, com os alemães tentando barrar desesperadamente o avanço soviético. Das 78 pessoas do Batalhão de Rosa, 72 já tinham sido mortas, levando-a a escrever uma carta para sua mãe, dizendo que achava que seria morta em breve. As últimas entradas que fez no seu diário relatam intensos bombardeios alemães de artilharia, que resultavam na morte de muitos companheiros. No dia 27 de janeiro, Rosa viu o comandante de um pelotão de artilharia cair vítima de um disparo inimigo. Ela abandonou a sua posição e correu para tentar resgatá-lo, quando toda a área foi alvo de uma intensa barragem de artilharia. Ao invés de fugir, jogou-se por cima do seu companheiro, na tentativa de protegê-lo, mas foi gravemente ferida. Foi encontrada mais tarde, com um grave ferimento no peito, provocado pelo estilhaço de um obus.
foi levada para um hospital de campanha na retaguarda, mas não resistiu aos ferimentos, vindo a morrer no dia 28 de janeiro de 1945, aos 20 anos. De acordo com as enfermeiras que a atenderam, num dos seus poucos lampejos de consciência, Rosa disse que lamentava não ter feito mais. Alguns dias depois, a sua mãe receberia a notificação da sua morte, um momento que foi presenciado pelo seu irmão mais novo. A minha mãe não chorou. Já não tinha mais lágrimas depois da morte dos meus outros três irmãos na guerra. Ela ficou ali sentada, com seus olhos mirando o infinito, repetindo: "Já acabou. Já acabou." O seu diário foi publicado nos anos 60 e os seus feitos foram finalmente conhecidos da população em geral. O seu nome foi dado a ruas e praças na região onde nasceu e viveu. A sua escola tem uma placa em sua homenagem e há uma competição profissional de tiro com o seu nome. Durante a guerra, cerca de 2.500 mulheres soviéticas combateram como snipers, com quase 12 mil mortes confirmadas no total. Eram mulheres de honra e coragem, que lutaram pela libertação do seu país.